Tranquilo? É nóis. Eu tô ligado já. Já são meia-noite já? Eu sei, Anjo. Trabalho demais, amor de menos. É isso aí, parceiro. Ah, tu pode ter certeza que se um dia eu morrer vai ser de amor. Escuta o que eu tô te dizendo, hein? Valeu. Tranquilo. Já vai fumar, neném? Aqui, ó. Ia sair sem me acordar de novo? É que você tava dormindo tão bonitinho. E eu prefiro que tu fique sem saber a hora que eu sair, certo? Como se você não saísse sempre à mesma hora. A tal de meia-noite. Dá um casaco aí. Não vai ali na porta. Sim, parece até que a gente tá de bobeira na boca, hein, parceiro? Aí, soldado. Quer esculachar nós, velho? Esculachar, hein? Aí, maninho. Dá uma olhada aí. Aí, serve mais esse pó aí. É de quanto ele? 15. Serve mais, parceiro. Falei. Aí, quem é o encarregado do arrego aí? Os vermes estão lá embaixo, hein? Tranquilo, maninho. Encarregado é o gambá. Tranquilo. Tu falou aí pra ele, parado? Não, tá tranquilo. Então. Porra, ela é teimosa, hein, maninho? Pariu, mano, que ela não aprende, parceiro. Aí. Oi, tudo bom? Oi. É bolo de banana. Vem cá. Eu já falei tão caro com você aqui. Que eu tenho um negócio pra te falar. Anjo, dá pro pessoal. Tranquilo. Você não vai comer, não? Eu fiz pra você. Descer, patroa. Ele não vai falar mesmo comigo aqui, né? Me escolta não, que eu sei o caminho de casa. Até parece que tu não conhece o maninho. Ele já não te falou que não quer você lá naquele lugar? Não sei o que tu tinha que fazer lá. Porra, Maria, mas nem falar comigo, sacanagem. Ó, eu te avisei que pra falar desse assunto, aquele lugar era péssimo. Eu falei pra você, mas você nunca me ouve. Quebrou a cara. Tinham duas vagabundas lá. Eu não posso ir lá falar com ele. E por acaso ele montou casa pra vagabunda? Montou? Montou pra você. Então, parece maluca. Qual foi? Dá cobertura ali, compadre. Dá cobertura. Cobertura aí, compadre. Oi, tô fui, porra. Silvana! Silvana! Abre aí, cobra cega! Calma, Lola. E aí, o que aconteceu aí fora? Mataram um policial, mas o maninho nem tava lá. Mataram quem? O policial. Não, quem matou? Ai, estão dizendo aí que foi o gambá. Qual foi, gambá? Tá maluco, rapaz? A porra dessa mulher é uma fofoqueira, eu já te falei isso? Problema de trabalho, eu resolvo um trabalho. Não aprende isso não, Silvana. Entendeu? Não quero você fora de casa hoje. Tô com medo, maninho. Eu tô sentindo medo, maluco. Tu tá muito esquisita pro meu gosto, hein, Silvana? Tu não falou que tinha uma parada pra me falar ontem lá na boca? Hein? Fala aí. Quero falar, mas eu tô com medo. Pô, tô te falando, maninho, se liga. Tô matar por causa daqueles vermes, culpado de coisa, um tempão, maninho. Tu também tem medo de mim, Silvana? É isso, maninho. Nem nunca sabe qual vai ser a sua reação. Não adianta, porra. Essa é a lei do morro, caralho. Aqui não é bagunça, não. Tu não tinha ordem pra cumprir, não tinha? Então fala aí, vacilão. Qual é, Anjo? Mas me alivia aí, culpado. Se liga só. O cara tava lá, tá ligado? Ai, porra.
Eu dei o dinheiro pra ele, só que ele queria que eu contasse, irmão. Cala a boca, porra. Qual é, maninho? Pode deixar que eu acabo com esse vacilão de uma vez, irmão. É vacilão mesmo, viado. Cadê a grana? Silvana, fala de uma vez. Eu tô grávida. Tá aqui, porra. Obrigado, só que a gente tava precisando. Tu comeu merda, filho da puta? Tu matou cobra cega porque eu tava precisando do dinheiro, rapaz? Tá me achando cara de comédia, meu irmão? Agora tu vai feder de verdade, rapaz. Maninho, porra, fala alguma coisa. Me bate, me manda abortar. Ou você vai fazer comigo a mesma coisa que você fez com a Shirley? Porra, não toca no nome dessa piranha, caralho. Porra, Silvana. Tu é minha mulher, cara. Tu é minha mina de fé. Porra, olha só o que tu foi fazer com nós, Silvana. Olha só. Eu fiz filho sozinha, fiz. Porra, qual era o nosso trato? Hein? Não era de nada de filho, porra? Tu quer isso pra você, Silvana, ter um filho de um bandido? Hein? Ai, Silvana, me deixa. A gente já tá um tempão nessa, eu não sei até onde você aguenta, porra. O que tu acha? Que eu vou durar pra ver essa criança crescer? O que tu vai falar pra ele, hein? Teu pai era um bandido. E quando eu morrer, Silvana? Tu já pensou nisso, hein? E quando eu morrer? Só quero ter um filho seu. Deixa. Porra, matou o gambá, Silvana. Aqui na minha porta, não, hein? Dispensa ela logo. Maninho, ela só quer o corpo. Porra, Silvana. Tu não aprende, não? Eu já cansei de avisar pra tu não se meter onde não é chamado, porra. Maninho, olha como é que tá essa mãe. Só dessa vez. Caralho, Silvana. Aí, menor, manda o anjo providenciar o corpo e dar um conforto aí pra coroa. Silvana, entra. Vai com ele. Maninho, maninho! Caralho, acorda, filho da puta! Maninho, é o seguinte, vou te dar o papo reto. Os homens estão invadindo pela principal, pela rua 3, pelos caralho, maninho. Maninho, acorda e vaza daí, meu irmão. Vaza agora! Caralho, maninho, liga esse telefone, porra! Só cai na caixa postal! Os fogueteiros não soltaram os fogos, maninho. Maninho, vaza daí agora! Escuta esse recado e vaza daí agora, é papo reto. Não dá um toque. Se liga, atividade, maninho, atividade, porra. Se liga aqui, irmão. Ô, Kate, olha na casa da Silvana agora e vê se o maninho tá lá. Vai rápido, corre! Bora. Na rua, vai pra casa, porra. Sai fora. Bora pra casa. Fia, foi a madrinha Kate. Oi, Kate. O que tá acontecendo aí fora? Padrinho, o morro tá cheio de polícia, padrinho. Pelo amor de Deus, padrinho, sai daqui. Eles estão aqui no beco pertinho. Silvana, vou mandar alguém vir te tirar daqui, tá ouvindo? Kate, tu viu o anjo? A última vez que eu vi, ele tava perto da minha casa. Cezinha do morro, fala, onde é que ele tá? Onde é que ele tá? Fala, vagabunda, fala onde ele tá, porra!
vagabunda. Seu macho mandou passar nosso parceiro. Não, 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 filha da puta. Larga ela, filha da puta. Fizeram com ela, hein? Ela tá grávida. Se você precisa ir do morro, outro segura o tranco, porra. Vambora. Filha da puta, filha da puta, filha da puta. Ela tá grávida. Filha da puta, cara. Sobe mais tarde pra chorar teu defunto. Porque do jeito que eu vou deixar ele, só tu mesmo é que vai poder reconhecer o vagabunda. Que ainda não foram identificados ou alguém não quis dizer quem são. E aí, meu amor? Você tá feliz? Fica tranquilo. Aí, tamo em casa de novo.